Ele gravaram essa música também. Tem uma história interessante que eu li a respeito, que os autores, eram marido e mulher, viram um casal na frente da vitrine da Tiffany's e ela tava tipo, né, meu olhozinho, meu olhozinho. Aí ele falou, ah, meu benzinho, sabe o que que é? Vai dar, né, o que tem pra te dar é muito amor, né, eu não tenho mais nada além de amor. Quer dizer, aí eles ouviram a história e falaram, isso dá uma boa letra de música. Agora a gente não sabe o que aconteceu com o casal, né? Se deu certo. I can't give you anything but love. I've planned it all.
De música foi assistir. Aí ele olhou e falou, não, essa moça é muito talentosa, vamos ficar trabalhando aqui. Aí ele chamou ela para fazer uma gravação, e a primeira gravação dela foi com a orquestra do Benny Goodman, que era um super sucesso na época. Né? E aí foi um sucesso de vendas, vendeu muito, deu super certo, e aí ela começou a ganhar um pouco de dinheiro para ter conforto, né, para a mãe. E aí, ela, de aí em diante, a carreira dela foi meteórica. Ela passou a ganhar altos cachês e cantar em grandes casas noturnas. Vamos lá, a nossa próxima música é Yesterday. Yesterday's. Essa música, calma, garoto, calma, garoto. É, Billy e ela cantaram, né? A música fala de nostalgia, né? De lembranças, saudades de tempos passados. Escrito para um musical chamado Roberto. Agora pode. Yesterday, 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 yes
Chamada Mocambo, na década de 50, muito famosa pelos grandes cantores, grandes nomes que participavam dessa boate, né? Só que eles tinham uma proibição, eles não contratavam cantores afrodescendentes, não. Então, aí tem uma história interessante. A Marilyn Monroe, ela foi conversar com o dono e falou: olha, faz o seguinte, se você contratar ela, que tinha período, né? Eu venho aqui e vou ficar na primeira fileira e vou assistir todas as noites o show. Aí, claro, lógico, imagina que ela, né, ia fazer uma propaganda danada. Oh, ok. E aí, então, ela cantou na boate Mocambo e isso foi muito bom para a carreira dela, deu uma boa alavancada. Próxima música, Daria Soul, as três cantaram também. Essa música, a primeira gravação nos Estados Unidos, foi uma música feita por um autor inglês, foi nos Estados Unidos e foi o Lou Armstrong que foi o primeiro que cantou. E muito sucesso com todos os grandes cantores. Daria Soul. Thank you.
Thank you.
também. Mas eu gosto muito da gravação da Billie Holly, que ela pegou um espírito latino na música, e eu achei bem bacana, e a gente fez. Speak low. Thank you.
curiosidade sobre Ella Fitzgerald. Ela fez uma gravação de uma música chamada Mack the Knife. E na gravação ela esqueceu a letra, um pedaço da letra. Bom, aí ela emendou num sketch. Fez, que é uma coisa dela, muito, muito particular. E é engraçado que essa música, com essa gravação, acabou ganhando um Grammy. Nossa próxima música, Stolen Moments. Só que essa, gente, essa eu queria homenagear a Carmen McRae, que é uma diva também. A gente não falou dela, mas essa música, nenhuma das pessoas cantaram, mas a Carmen McRae cantou de uma maneira maravilhosa. Então a gente vai aqui fazer uma homenagem. Stolen Moments. Thank you.
Cappuccello. Mas essa música eu quero saber se vocês conhecem. Vamos lá. Na década de 70 tinha um, mais ou menos, né? Tinha um conjunto de basquete que eles usavam essa música, os Harlem Globetrotters. E eles usavam essa música assobiando. Quem é que assobia? Não, não é você, eu sei que você sabe. Ninguém lembra? Ninguém sabe? Qual é a música? Ninguém lembra de assobiar? Não? Como é que era? O fundo musical? Nunca ouviu falar? Então nós vamos cantar essa música. Vamos lá! Sweet Georgia Brown. Pessoal, nossa próxima música. Em primeiro lugar, agradecendo muito a presença de vocês. Espero que tenha se divertido. A próxima música é a nossa última música. E eu
estou muito feliz, espero que vocês tenham se divertido, enfim, gostado da nossa seleção, ok? Nossas brincadeirinhas, as curiosidades. E agora, nossa última música, The Ladies and Tramp. Só que a gente resolveu fazer a versão, vamos fazer um cover aqui. O Tony Bennett da Lady Gaga. Tá, o Rick Bennett e a Ariane Gaga, né? Eu escolhi morrer primeiro, né, que eu não sou triste, né? Ah, é, o problema é meu, ela tá bem viva, né, a Lady Gaga, né? Nós vamos cantar juntos. Thank you.
Ela é de um divo. Esse negócio do divo aqui tá rendendo, hein? Eu vou ter que fazer um show disso. É do Elias a música, é um bolerão. Essa música, quando que começou a fazer várias composições, a gente se inscreveu no festival nós participamos, e de 350 e poucas, nós ganhamos o terceiro lugar com essa música. No primeiro festival que participamos, terceiro lugar com essa música, um boleirão que ele fez, que a mãe dele adorava, o Luiz Miguel, o Uribeces. Então ele fez a letra. Bom, vamos embora. Pode ser. Voltei pra te dizer que eu sinto saudades. Voltei pra te dizer que sou louca. Oh,